Convidamos agora os alunos das turmas 3003 e Neja Novo Ensino Médio. Também as professoras Luciana Duarte e Simone Boechat Perdomo.
Então, gente, é isso. Como foi bacana ter vocês por perto nesses anos de convivência. Dias de juventude, beleza, ô gente bonita. Quanta alegria, quanta vibração contagiante. Vocês alimentaram nossos dias. Coisa maravilhosa encontrá-los nos corredores, aquelas visitas na sala maker, as músicas. Esperamos também que nós tenhamos atingido de alguma forma seus corações com nossas palavras, presenças, apoio. Agora é nosso estado.